Hoje iremos ver ortografia, uso de R ou RR. Pronuncie as palavras abaixo: rato, barata, cachorro. Observem que em barata o som do R parece diferente. Vamos ver por quê? Som forte. O som da letra R fica forte quando ele aparece no início de uma palavra. Observe em rato. O R é a primeira letra. Então, ele apresenta um som forte. Ra, ré, ri, ró, ru. Temos outros exemplos. Rio, requeijão, rico, rosa, relógio, riacho, risada, roupa e recado. Observe que a letra R é sempre a primeira letra. Então, sempre que a letra R estiver no início, ela vai ficar com um som forte. O som fraco. A letra R fica fraca quando está no meio de duas vogais. Lembrando que as vogais são A, E, I, O, U. Exemplo, barata. A letra R está no meio da vogal A e da outra vogal A. Então, quando a letra R fica no meio de duas vogais, ele fica com um sonzinho fraco, o sonzinho Rá, Ré, Ri, Ró, Ru. Olhem outras palavras. Perigo, parado, arara, dançarão, coroa, caracol, farol, cadeira, pera. Então, o R no meio de vogais, como nós vemos nessas palavras aqui, fica com um som fraco. Para que o R no meio de duas vogais possa ficar forte, ele precisa de mais um R. Então, nós colocamos dois R's para que a palavra fique com um som forte. A letra R fique forte no meio de duas vogais. Observem, cachorro. Então, os dois R's deixaram o som forte no meio de duas vogais. Vejamos outros exemplos. Carro, burro, barriga, corrida, corredor, garrafa, correria, arranhar e borracha. Observem, então, que todas as letras que estão antes e depois do R são vogais. Então, precisamos de dois R's sempre que tivermos duas vogais e queremos que saia um som forte. Se eu quiser um som forte, como em correria, aqui eu uso um R só, porque eu quero o som fraco. Correri, eu quero o som ri. Então, o R está no meio de duas vogais, ele fica fraco. Mas se eu quero o som do R forte no meio de duas vogais, eu preciso colocar dois R's. Correria. Então, dois R's, som forte. Um R, som fraco. Uma dica importante: nunca usamos dois R's no começo de uma palavra. Começo de uma palavra, apenas um R. Separação de sílabas. Tem uma regrinha importante na separação de palavras com dois R's. A regra é: os R's nunca podem ficar juntos na mesma sílaba, no mesmo pedaço. Observe o exemplo. Carruagem. Na palavra carruagem aparecem dois R's. Como faço a separação? Um R fica em um pedaço, o outro R fica em outro pedaço. Então, a palavra carruagem fica assim: car, ru, a, gen. Então, um R em um pedaço, outro R no outro pedaço. Nunca ficam juntas, sempre separadas.
Observe outros exemplos. Ferramenta, carro, errado, marreco e ferradura. Então, toda vez que você ver dois R juntos e precisar separar em sílabas, um R fica de um lado e o outro R do outro. Nunca ficam juntos.